E aí pessoal, aqui é o Investidor, gravando mais um vídeo aqui do Red Dead Redemption 2. E vamos nessa, se você não é inscrito no canal, não deixe de estar se inscrevendo. Também não deixe de estar passando nas nossas redes sociais, que vai estar na descrição do vídeo, que é o Facebook, Twitter e Instagram. E já solta esse like maroto pra estar colaborando com o crescimento do canal. E é claro, se vocês gostarem desse vídeo, não deixe de estar compartilhando pros seus amigos. Beleza galera, bora aqui para o Red Dead Redemption. Eu sei que eu tô um pouco atrasado de lançar gameplay deles aqui no canal. Foi por causa do BF5, eu tinha que me ambientar como que tava o módulo multiplayer, que ele mudou muito diante da beta. Eu não vou entrar muito no mérito da questão, que não tem nada a ver com a gameplay. Caso vocês queiram saber o que mudou no BF5, entre nos meus vídeos mais recentes, vocês vão ver os vídeos de BF5 que eu fiz. Eu tô explicando mais profundamente esse assunto da mudança radical do BF5, da beta pro jogo final. Beleza, galera? Agora vamos aqui pro Red Dead Redemption. Galera, eu avaliei o tamanho que a série ia ficar. Ela ia ficar absurdamente grande. Eu tinha falado numa faixa de 20... Não. É, eu chutei quase umas 30 partes. Não, pessoal. Se eu continuasse desde o ponto que eu tava fazendo missão por missão, uma atrás da outra, ia dar na faixa de 51 partes, pessoal. É muita gameplay pra se fazer e vai ficar desgastante. E também em janeiro vai lançar o Resident Evil 2 Remake. Eu ainda não teria terminado esse Red Dead Redemption, porque eu não vejo vantagem de jogar um vídeo atrás do outro do Red Dead, porque isso daí vai cansar o público do meu canal. Por isso que eu tento sempre variar. Eu pego, lanço um vídeo de BF, pego, lanço um vídeo de World of Tanks. Olha eu já brisando. Sai de mim, World of Tanks! Você já foi seu tempo, agora é War Thunder. Ah, que nojo. Então, eu lanço um vídeo de War Thunder e também tento variar também com outras gameplays aqui. Eu só não tô trazendo outras séries porque eu ainda não terminei Red Dead Redemption 2, mas logo mais eu vou estar trazendo vídeos novos aqui. Mas eu só tô com medo de começar outra série após terminar esse aqui e começar o Resident Evil. Aí eu vou sobrecarregar eu e vou sobrecarregar vocês com muita série. Eu não curto muito ficar trazendo muitos vídeos de série um atrás do outro. Porque eu sei que o público, ah, investidor, eu quero uma coisa nova. É claro, todo mundo quer coisa nova aqui no YouTube, você não quer ver a mesma coisa de sempre. Mas então, a série do Red Dead Redemption, pessoal, eu dei um salto no tempo e também pulei alguns capítulos. Não, na verdade, só pulei isso. Eu já fui direto para pontos impactantes da história. Então, eu digo para vocês, acompanhem essa parte que eu vou estar lançando e a próxima são pontos cruciais da história do Red Dead Redemption e são missões excelentes. Essas missões são foda pra cacete. Realmente, cara, esse jogo entrou no nível lendário, entrou como um dos melhores jogos que eu joguei na minha vida. Tá lá no hall dos lendários, Resident Evil, meu Dino Crisis, meu Parasita e agora o querido... Ah, porra, desculpa, nossa, olha, caraca, olha, eu já tava esquecendo, The Witcher 3. The Witcher 3 também tá no hall do lendário e agora Red Dead Redemption 2, realmente que puta jogaço. Eu sei que o pessoal vai falar, e o Red Dead Redemption 1? Eu não posso colocar ele no hall do lendário, pessoal, só tem um probleminha. Eu não entendi nada da história dele. Achei um jogo da hora, mas eu não entendi nada, porque o jogo era em inglês. Mesmo que eu disse que o Everton me passou uns vídeos pra eu me ambientar a história, etc. Mas não é a mesma coisa, não era eu que tava jogando. Então ele não me passou aquela sensação de ai, que foda, entendeu? Ele só pra mim, ai, que jogo da hora. Mas esse Red Dead Redemption 2, ele veio com legenda, deu pra eu entender a história. Realmente eu falei que é um puto enredo, velho. Realmente, se vocês estão com medo de comprar esse jogo, comprem, vocês vão gostar muito dele. Claro, ele não é pra todo tipo de público. Ele é aquele jogo mais focado em narrativa. Não é toda hora que você vai ter ação pesada. Vai ter horas aqui e capítulos que vocês só vão ficar na narrativa. Vocês só vão conversar e conversar e conversar. Beleza, nesse meio termo vai ter uma açãozinha, mas a açãozinha não vai ser tão longa. Vai ser na faixa de 2 a 3 minutos. Então, alguns públicos não vai agradar. Ainda principalmente o público novo de hoje em dia. Que o jeito deles e o... As gameplays que eles curtem são uma ação frenética, igual Fortnite, Free Fire, que já falaram pra eu trazer Free Fire aqui, mas eu mesmo, eu vi o Free Fire, eu não fui com a cara dele, eu não trocaria um BF5 nem a pau pelo Free Fire, nada contra quem joga, beleza, cada um se arranja com o que tem, mas pra mim Free Fire é assim, não gostei muito não, velho. Qual foi PUBG, pessoal? PUBG eu gostei de início, mas quando eu vi o descaso que eles tinham com a América do Sul aqui, não lançava servidor brasileiro,
Falaram pra mim agora que lançou, mas eu falei, mano, vocês cagaram tanto no pau comigo agora. Eu falei, ah, vá se ferrar, mano. Eu não vou mais jogar essa bosta, não. Tá, o BF5, você acha que eu vou trocar BF5 por um PUBG da vida? Mesmo que pode ter um servidor brasileiro lá. Já foi, mano, já foi a chance deles. Agora é bola pra frente, novos jogos. Então vocês podem ficar despreocupados, a série do Red Dead Redemption não vai ficar tão longa. Eu acho que vai ser esse vídeo, mais outro e mais dois. Eu já vou estar finalizando a série do Red Dead Redemption, que eu vou estar colocando pontos impactantes da história. Por isso que eu falo pra vocês, se vocês querem se ambientar, digamos assim, de um ponto marcante, assistam esse vídeo e o próximo e os outros dois, que vai dar um fechamento legal à série aqui do Red Dead Redemption. Beleza, galera? Sobre o BF5, eu vou continuar trazendo ele aqui pro canal. Tô jogando ele pra caralho, tô gostando dele. Ele tem que mudar algumas coisinhas, outro, mas, cara, eu nunca vi um FPS vindo de primeira já assim lindo e maravilhoso. Ele sempre tem 1000 atualizações pra arrumar ele. Espero que ele não chegue no nível do BF4, né? Que no lançamento do jogo ele era quase injogável e, porra, e nem no final dele ele conseguiu corrigir todos os problemas que ele tinha. Claro, ele amenizou a maioria, mas tem ainda alguns chatinhos. Mas pelo menos aqueles que eram irritantes ao nível extremo, digamos assim, você tá andando e cair no limbo, eles tiraram. Mesmo que no BF5 já aconteceu isso comigo. Mas foi... É, eu vou considerar que é uma coisa rara de se acontecer lá. Foi porque um tanque passou em cima de mim, do meu time, ficou me empurrando, do nada eu fui forçado a entrar no limbo, caí infinitamente e morri. Mas isso é coisa prática que eles arrumam. Beleza, galera? Vou encerrar por aqui. Sugiro que vocês acompanhem esse vídeo até o final para vocês estarem entendendo o ponto impactante da história do Red Dead Redemption. Assista o próximo vídeo que também vai estar muito bom. Se vocês gostaram desse vídeo aqui, não deixe de se inscrever no meu canal e favoritar, que vocês vão estar me ajudando muito. Acompanhem o resto do gameplay. Falou e até mais! Let's move. Where's John? I tried. He didn't make it. That patrol killed him. We had to run. Come on, let's go before another patrol turns up.
How are you feeling? I'm okay. I think you should cover me and I'll go in there and get her. Because you're the better shot, I mean. That ain't what you mean. I can still fight. I know, Arthur, but just do it my way, honey. It's for the best. Get up someplace high, like the lighthouse or something. And cover me. Please. Okay. Get. Okay, Mr. Milton. I guess we're gonna have to talk this out like gentlemen. Thank you.
Calm down, Mr. Morgan. That's quite a cough. Sure. Tuberculosis. I'll be dead soon. And you with me, Mr. Milton? You'll be dead, sure. But I'm gonna be just fine. We offered you a deal, Mr. Morgan. You should have taken it. I'm a fool, Mr. Milton. Not all you boys have quite so many scruples. Old Micah Bell? Micah? You mean Molly? Molly O'Shea? Sweated her a couple of times, never talked a word, had to let her go. Micah Bell. We picked him up when you boys came back from the Caribbean. And he's been a good boy ever since. Okay. Okay. You're losing your strength, Mr. Morgan. You're still a yapping dog, Mr. Milton. Horrible man. Now come on, both of you. Fine. Hold up a moment. Arthur, there's no time. There's time. What happened to John? Where's John? I don't know. I think... Arthur. He... What? He got killed or he got captured. No. I'm really sorry. No! Abigail, I was on the train and I didn't see it. No! Listen. We got Jack. He's safe. Mrs. Adler will take you to him. But John,
want you to know this. He loved you. He loved you and Jack, he did. He wasn't perfect, but he did. You gotta go get that boy. Come on, get out of here. Arthur, what are you doing? I gotta go have a little chat before I get much sicker. No, Arthur. Don't you owe Arthur me. Neither of you two. Not now. You both know. You're good women. Good people. The best. You go get that boy. There'll be time for sorrow later. If you're headed back there, Arthur, take this. I don't need it anymore. What's that? There's a chest in them caves, in the back to the left, hidden under a wagon. Dutch's chest. All our money. I know John told you I knew where it was. Abigail Roberts. Always was a good thief. That you was. Go on, get out of here.